Sou Luan, esse é meu canal, seja muito bem-vindo. Hoje vou mostrar o melhor adaptador Bluetooth para som automotivo. Não tem igual. Esse é o melhor que eu já tive na minha vida. Top demais. Esse é o adaptador da marca Baseus, o melhor que tem no mercado. Esse é top, recomendo. Pode comprar sem medo. Melhor adaptador que existe é esse aqui. Nem adianta procurar outro, não, que eu já tive uns 20 já, não adiantou nada. Esse aqui é o melhor que tem. Muito top mesmo. Marca Baseus, muito bom. Aqui está o adaptador, ó, marca Baseus. Ele é muito bom, velho. Igual um pendrivezinho. Aí ele vai no USB e no auxiliado. Aí você vai conectar ele no USB do rádio. Aponta P2 no auxiliar. Aí você vai ligar o rádio e vai colocar em auxiliar, na opção de auxiliar do rádio. E vai conectar no Bluetooth. Conecta na hora, perfeitamente. Gostou do vídeo? Deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Compartilha o vídeo com seu amigo que está procurando um adaptadorzinho para botar no som dele. Muito obrigado a você que assistiu e eu fui!